Oi gente, eu sou o Jorginho e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo nossa série de Minecraft Atividade. Gente, antes de tudo, eu já queria pedir pra você deixar o like, porque no episódio de ontem teve muito like, então eu quero muito like nesse também, porque se tiver muito like nos vídeos de Minecraft Atividade, eu vou fazer um especial de uma hora pra vocês. Então, vai todo mundo deixando like, se você quer um especial de uma hora, comenta aí, eu quero um especial, fechou? Então que eu vou dar coraçãozinho no comentário de todo mundo. E lembrando, se você for novo aqui no canal, caiu de paraquedas aqui, chegou agora, se inscreve aí, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo da série. Sai todos os dias, meio-dia e 15 aqui no canal, e às 8h15 também sai mais um vídeo. Então, são dois vídeos todos os dias pra vocês, e quando tem vídeo bônus, sai 3h15, tá? Então, é os três horários que sempre podem ter vídeos aqui no canal. Então, fiquem sempre ligados aqui, beleza? Bom, gente, minhas redes sociais estão aí na descrição, meu Twitter e meu Instagram. Quem não me segue lá ainda, vai lá seguir pra você não perder nada da minha vida, fechou? Sempre tô interagindo lá com vocês. E é muito importante também. E outra coisa, eu faço live todos os dias na Steamcraft. Sim, live todos os dias na Steamcraft. Passa lá e me segue, tá? Tá todos os links na descrição aí pra vocês, beleza? Bom, eu tô vendo que o Ajota tá aqui, ó. O Ajota deve estar gravando algum vídeo dele. Ele tá ali, ele foi lá pra baixo, mas beleza. Tá, dane-se, deixa o Ajota aí fazendo as paradas dele. E galera, hoje nesse vídeo a gente pensa conversar sobre a casa, tá? Aqui era pra ser, a ideia era pra ser o castelo. Só que depois o Ajota teve ideia disso aqui ser, meio que o portão pra vila. E tipo assim, tá destruído aqui. Aconteceu alguma destruição na vila. Tá destruído um monte de coisa aqui, ninguém sabe o que aconteceu, mas beleza. O Ajota deu ideia disso aqui ser o portão da vila, e aqui a gente fazer um muro. Só que o Nerdzito veio morar aqui e o Nerdzito fez a casa dele aqui, olha só. Olha só, lembrando que também é o canal do Nerd, todos os participantes estão na descrição de todo mundo do grupo da atividade, né? Aqui é a casa do Nerd, olha. Casa humilde, mano. A casa humilde do Nerdzito tá aqui, fechou? Então é o que eu pensei. Ou posso deixar isso aqui, sei lá, e a gente tentar fazer o portão mesmo assim. E vim morar aqui, ó. Que eu tava até planando pra vocês poderem ver, ó. Vou mostrar pra vocês, cara, que box tem um tanque na casa dele. Meu Deus do céu, vai? Alguém tentar invadir ali? Nem, acho que nem funciona aquilo ali. Sei lá. Tá. E outra coisa que eu tava pensando em fazer minha casa por aqui, tá? É, deixar esse plano aqui. Eu até comecei a dar uma planada aqui e fazer uma casa aqui. Ou eu destruo lá também. Posso fazer a casa lá. Já quase, se não der pra fazer o portão lá, eu destruo o castelo e faço uma casa futurística. Porque todo mundo da vila, pessoal, tá fazendo uma casa futurística. Tá todo mundo focando mais no futuro aqui na vila, tá? Então, acho que um castelo não cairia bem aqui na vila por enquanto. Entendeu? Tipo, por enquanto, nem nenhum momento, né? Mas galera, outra coisa que eu fiz no episódio passado foi minhas armaduras. Minha armadura, cadê ela? Putz, o Creeper se sai, mano. Ué? Cadê minha espada? Ah, pera aí, o anel tá ativado vermelho, né? E por isso que o Creeper tá indo longe. Mas pera aí, cadê minha espada? Aqui. Tá, cadê o bagulho que eu falei? Cadê? Tá, tá em algum lugar. A minha armadura, aqui, ó, minha armadura de vampiro. Sim, gente, agora eu sou um vampiro. E vocês comentaram que eu sou imortal, sim. Depois eu vou fazer alguns testes em relação a essa armadura aqui, fechou, gente? E olha só, eu posso voar, e eu mesmo porque, tipo, né, óbvio, eu sou um vampirozão, topperson da galáxia, mano. E eu tenho um anelzinho aí, eu fico voando. E ó, louco, mano, é muito da hora. Deixa eu ver se o Ajota tá aqui dentro. Ajota. Nossa, o Ajota tem. Louco, eu acho que eu posso ter dado spoiler pra alguma coisa aqui. Vazando. Mas é muito boa, mano, essa armadura. Eu juro, um tapa no zumbi que tem 100 de vida. Ó, se liga. Não, aqui deve ter tido 10. Por que tá tirando 10? Pera aí. Aranha. Ó. Não tá com a força toda, porque não. Eu mato nenhum de dano. Só basicamente isso. Beleza. Deixa eu tirar essa chuva. Tô doidão. Pau. Show. E beleza, galera. O que é que eu vou fazer nesse vídeo agora? Eu vou dar um presente pra uma pessoa. Pro Pedro, sim. Vou dar um presente pro senhor Pedro. Eu tô mais muito focado, assim. Eu foco muito no mod e tal. Eu tô tentando dar uma variada nos episódios. Um episódio focado no mod. Outro episódio fazendo alguma coisa pra entreter, assim, a galera e tal. Então, se vocês curtem esse estilo, assim, de vídeo, vocês comentem aí, fechou, gente? Que aí, eu vou saber se vocês estão gostando de eu fazer na série assim, beleza? Bom, galera, vamos lá. O que é que eu quero dar pro Pedro? Eu quero dar um presente que é algo que eu já dei pra alguém, que é um avião, sim. Porque, mano, como tem um aeroportozão ali,
Eu acho que ficaria da hora todo mundo ter um avião aqui na vila. O Kickbox já tem vários. Eu não tenho o meu porque eu dei o meu pro Luiz, eu acho. Só que eu vou fazer outros, óbvio. Vou fazer outros pra mim. Mas eu acho que o AJ, o Casio tem um avião já. Tipo, vou fazer um avião pra todo mundo aí. Em breve eu vou sair dando presente pra geral. E eu acho que vai ficar da hora. Tá sempre dando uns aviões. Porque tipo, é uma parada que todo mundo deve ter aqui na vila. É uma ordem minha agora, tá? Todo mundo deve ter um avião. Tô brincando. Mas beleza. Eu preciso de Iron, galera. Tem um Iron aqui. E eu preciso de... Deixa eu ver aqui qual avião eu vou fazer. Eu tava vendo de fazer... Oh, isso aqui é da hora. Pode ser esse. Pode ser aquele ali. Um jato, mano. Pro Pedro, vou dar um jato ali. Um, dois, três... aqui. Tá, dando isso, tá vindo o Creeper. Ainda bem que ele não explode minha casa, mano. Juro, senão eu matava o Creeper. Tá, e agora eu venho aqui, ó. Tem três, eu vou colocar pra duplicar, mano, isso aqui. A energia, não tem energia aqui, não, é? Ah, tem. Eu tô trocando essa skin porque eu deixei multiplicando do outro episódio. Aí ficou, tipo, aqui várias. Aí eu não quero isso aqui, mano. Isso aqui serviu de energia pra mim. É uma energia muito fraca, é, mas, né... Tá, beleza. Temos 11 blocos de Iron ali. E agora, cadê o avião que a gente ia fazer? Isso aqui, né? Dá pra fazer já, boa. Dá pra fazer dois, né? Tem um meu e um pro Pedro. Pronto, galera. Pronto, temos dois super, hiper, mega aviões. Eu vou ver como é ele. Eu vou lá no aeroportozão aqui e eu vou testar como é ele, tá? Óbvio, eu não vou voar porque eu tô sem combustível, mas tipo, dá pra fazer combustível também. Mas, é, não vou voar. Se quiser, depois a gente testa. Aí, outra coisa, a gente já saiu do server. Tá, beleza. Olha só, aqui não. Aqui tem um baú. Bora colocar aqui, galera. Ó. Beleza. E olha só, galera. Nós temos um jato, mano. Eu vou dar um jato pro senhor Pedro, mano. Olha aí. Uou! Que da hora, gente. Juro. Pera. Ó. Eu não tenho um combustível. Senão eu ia voar, mano. Eu ia voar aqui. Matar esses bichos. Meu Deus do céu, aqui spawna mais bicho que o que, né, mano? A noite aqui é um inferno, mano, nesse jogo, isso é louco. Tá, não dá pra me voar, porque... Oh, caraca, tem outra lei, mano. Outro jato. Deixa eu quebrar esse aqui, que é o meu, né? Depois eu dou um jeito de... Onde é que eu quebro aqui? Quebrei. Cadê? Aqui. Boa. Show. Ah, caraca, aqui tem, ó. Tem um Pac-Man aqui. Todo vídeo tem um Pac-Man pra me batalhar. Beleza, show. Ainda bem que pera... tem dois, não tem um não só. Bora batalhar aqui contra ele. Bora. Bora, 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 bora. Epa, vamos do combo. Olha o PVP. Meu Deus do céu, é dois Pac-Man, galera. É dois Pac-Man, mano, juro. Olha os Creeper ajudando embaixo. Pera aí, cadê meu arco? Ah, não tô com arco, galera. Meu Deus, que bagulho chato. Ele expulge a gente pra ele. Caraca, minha armadura de vampiro não tá aqui, senão eu ia testar ela. Contra o Pac-Man, mano, ia ser louco. Mas, meu Deus, é um barulho muito chato aqui. Ó. Beleza. Caraca, mano, não morre, não. É porque é dois também, né? Se fosse um, já tava morto. Mas eu tô batendo os dois ao mesmo tempo. Boa. Já tá a gente morto. Tem que bavar. Um já tá indo. Uns dois tá indo. Boa, um matei. Falta o outro pra parar de ser trouxa, mano. Ué. Ele bugou, mano. Cê. Tá dando, cê. Valeu aí. Caraca, beleza. Olha. Foi brabo, mano. Tá, deixa eu ver o que eu peguei aqui. Dark Hammer. Meu Deus do céu, ele voltou. Que é isso, mano? Cê. Ele não tem morrido? Não tava, sei lá, bugado? Agora se morreu. Demônio. Tem um bagulho. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu dropar esses bagulho. Archimative e um Coal. Que é isso, mano? Tá. Deixa eu ver. Tem uns bagulho que brilhando aqui. Pera aí. Eu dropo esse aqui. Chevin. Meu Deus do céu. Tem cada item que dropa desses Pac-Man, né, galera? Eu queria ter só dropar os itens do Avaritia, mano. A armadura lá. Imagina. Isso é louco. Aí ia ser OP. Ia ser OP. Mas acho que de resto é só isso mesmo que dropou. Aqui tem mais. Beleza, sai, pô. Deixa eu ver, tem uns bagulho louco aqui. Sai! Meu Deus do céu, quanto zumbi, galera. É impossível.
Tá, acho que não tem nada demais aqui, não dropou nada demais não. Só tem esse bagulho aqui. Dropei isso, tá, beleza. Bora lá pra vila e bora entregar o presente para o senhor Pepocraft Gameplays. Olha aqui, já tão top, mano. Você é louco. Beleza, mano. Aqui depois eu vou colocar o meu aqui. Depois eu vou chamar o Xbox pra gente dar uma. Deixar esse aeroporto muito top aí. E ser louco, mano. Vai ficar muito da hora, galera. Vai ficar muito da hora. E comentem em relação à minha casa. O que vocês querem que eu faça realmente aí? Fechou, gente? Tá. Vamos lá na casa do Pedro. Já tem madeira aqui. Já dá pra me fazer um baúzinho. Colocar lá. Tudo bonitinho. E show, galera. Beleza. Descemos aqui. Já descemos na contenção. Bora. Entra aqui. E vamos fazer aqui uma crafting tablezinha. Crafting table não, crafting table ele tem, né? Eu preciso de um sticks e vou fazer uma placa, né, galera? Boa. Aqui, graveto. Beleza. E agora a gente coloca aqui, ó. Show. E a gente dropa esse avião mesmo, porque, né, depois eu pego. Presente do Jotinha. S2. Pronto. Vamos colocar aqui. E agora eu preciso fazer um baú pra mim colocar dentro. Boa, galera. Aqui, ó. Beleza. Joga essas madeiras aqui pra fora, porque eu quero baú. E joga isso aqui também. Isso. Beleza. Meu Deus do céu, eu tô lotado de item no inventário. Tá. Coloca o avião aqui. E beleza, galera. Tá aí. Presente pro Pepo Craft Gameplays. Deixa eu jogar esses bagulho aqui. Beleza. E show, galera. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês curtiram, deixa seu like aí. Espero que o Pedro goste também do presente. Vai lá comentando o vídeo dele que o Jotinho deu presente e tal. E aí, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa seu like se você não deixou ainda. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui!